Cheguei no mercado, gente. Deve ser 9 e pouquinho agora, tá? Eu e minha casca de bala. Comprei ela, né? Pra quando eu fosse fazer compra e tudo mais. Vai me ajudar e muito aqui no mercado, viu? Deixa eu virar e mostrar pra vocês. Cheguei agora, soltei no ponto lá atrás. Pegar o carrinho e se embora. Entrei pela saída, entrei pela saída. Fazer o quê? Bora lá. Cheguei, gente, graças a Deus, foi Deus na minha vida, viu? Novamente, mais uma vez, foi Deus. Consegui, gente, fazer tudo que eu queria. Não, mãe, bote aí pra não cair. Tudo que eu queria, gente, e mais um pouco. Vou virar e vou mostrar pra vocês. É, dessa vez, gente, eu tive que comprar essa cor. Achei que não ia precisar, mas eu comprei 6 e só usei, acho que umas 5 ou 4, eu acho. Mas eu vou virar aqui e vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei, tudo que veio e quanto é que deu. Bora lá, gente. Lembrando que essa é aqui a compra do mês já pra agosto, né? Porque estamos no último dia de julho. Então, a gente só vai utilizar esse aqui mais agosto, né? Mas bora lá. Dessa vez, gente, eu comprei bastante mistura. E aí, se duvidar, eu não vou no açougue mais esse mês. Eu acho que não precisa. Se precisar, vai ser lá pro meado do mês. Tá bom? Aqui eu comprei, gente, 6 desse filézinho aqui, ó. Que é aquele filé em cubo, sabe? De preguiçoso, gente, ela tava de 7 reais. Mentira, 8. Mas se você comprasse 3, saía por 7 e pouquinho. Então eu trouxe logo 6. Mamãe, tá bom? Aí comprei esses daqui. Eu cá, peguei esses filé. Tá dando um joinha em você, viu? Aí peguei esses daqui, gente, que eles não são congelados, eles são refrigerados, né? Sem ser congelado. Aí eu já vou deixar na parte de baixo, que depois eu vou temperar já pra botar na geladeira. Tá vendo? Peito de frango e coxa de frango. Porque dessa vez, gente, eu comprei mais frango, porque a gente tava comendo muita carne. E eu percebi que mês passado eu joguei muita carne fora. Como assim? Eu fazia comida, minha filha não comia, deixava nos pratos e tal, e a gente ia jogando fora. Então dessa vez, pra diferenciar, só comprei frango. Tá bom? Ainda vou comprar mais algumas coisinhas, que vai ser, acho que, salsicha e ovo, que aqui mesmo em Abrantes está mais barato do que lá no mercado. Na verdade, o ovo, eu acabei nem olhando quanto é que estava no mercado, mas aqui eu sei que tem um que tá de 15 reais, 30 ovos, então eu acho que eu vou pegar aqui mesmo, tá bom? Aqui, ó. Aí peguei, gente, 6 steaks de frango, que são esses aqui, que é para quando a gente estiver com preguiça de cozinhar, tá bom? Aí peguei, gente, esse requeijão aqui, ó. Na verdade, é uma mistura lá que tá sabor requeijão. Tá bom? Aí peguei esse coisinha de pizza brotinho,
Que vem com 5 brotinhos, que aí você mesmo faz. Falta comprar o queijo. Comprei 1 quilo de manteiga margarina. Tava na promoção, então peguei. Aí peguei, gente, 2 placas de iogurte pra mim e pra Júlia. Peguei esse aqui também, que ela é apaixonada nisso aqui, ó. Leite fermentado. Aí já mostrei aqui. E peguei, gente, 3 desse aqui, ó. Que levando 3 sairia mais barato. Tá bom? Guarafite aqui, ó. Vou botar essas coisas na geladeira e volto pra mostrar o grosso pra vocês. Pessoal, tem uma coisa pra dizer sobre essa sacola. Eu estou apaixonada nessa sacola. Futuramente eu vou comprar mais dela, gente. Pra fazer compra, ela é maravilhosa. Muito boa. O tanto de coisa aqui, gente, que tem aqui dentro, vocês não estão entendendo, não. Olha isso aqui. Eu vou tirando aqui, ó, só pra vocês verem. Pera aí. Bora lá, gente. Eu vou tirando as coisas aqui dentro dela aqui, ó. Só pra você ter noção do que tem. Tira até essa bola da frente. Aqui eu já tirei 3 macarrões. Aí espia, viu? Ó. Tudo que tem dentro dessa sacola. Meu Deus. Ai, não. Ai, não. Ai, não. Ó, mais um macarrão. Aqui é fermento pra pão. Óleo e vinagre. Espia. Olha pra cá, minha mãe. Espera aí, meu amor. Bolo de tomate. Ó. Eu corto pano. Mesmo assim, corta o papel e deixa lá. Leve pra escola. Então, não sei, vou botar tudo. Vá pra aqui. Tudo dentro dessa cola. Vou botando assim que daqui a pouco eu vou abrir. E o mais chocante de todo, ela não rasgou, sujou, né? É claro, fica no chão, mas ela não teve nenhum rasgo. Olha isso, super mega hiper reforçada essa sacola. Ó, aqui eu não soltou nada. Ó, chocada passada. Tudo isso aqui, gente, foi o que tava dentro da bolsa. Olha isso, muito boa pra se fazer compra, gente, muito boa. Bora lá, gente. Aqui já tem o grosso e coisa pra tomar café. Tá bom? Bora pro grosso primeiro, né? Aqui eu peguei, gente, 3 quilos de açúcar, 2 quilos de arroz, 1 quilo de feijão. O feijão da nota, gente, tinha botado feijão preto. Só que eu gravei pra vocês aí o valor do feijão preto, né? 10 reais. Aí eu digo não. Vou pegar esse aqui que tava de 6. Tá bom? Aí economizei 4 reais. E vou ver se aqui por baixo eu acho meio quilo de feijão preto pra fazer. Eu tô com a vontade de comer um feijão preto bem feito, sabe? Mas aí comprei 2 quilos de farinha de trigo, mais 2 fubá de cuscuz, 1 vinagre, 1 óleo, que aqui já tem, né? Como vocês viram. Aí aqui eu peguei 4 macarrão espaguete, que é o que Júlia mais gosta, é esse espaguete. 1 pacote de queijo ralado pra quando eu for fazer pão, tá bom? Peguei esse coisinha aqui que tava de 3 reais, que é goiabada. Esse fermento pra pão tava 89 centavos, gente. Aí eu peguei 3. Não sei se é bom, mas eu peguei 3. Tá bom? Aí peguei aqui pra tomar café. Creme crack, rosquinha, pocazói, 3 massas de bolo, 1 achocolatado. Nunca tomei desse achocolatado. Primeira vez, espero que seja bom. Tá bom? Peguei uma garrafinha de água, gente. Não tava na nota. Acho que foi... Não lembro o valor. Acho que foi 10 reais, mas é da Sanremo e é uma marca boa. Aí eu peguei, né? Peguei esse coisinha aqui, gente, de botar no freezer, porque o meu já tava acabando. E foi 3 reais, baratinho. Vem bastante saquinho. 2 pipoca, né? Milho de pipoca. Peguei um cappuccino desse aqui, gente, pequenininho, pra eu experimentar, porque minha mãe experimentou, falou que esse negócio é tão bom, que aí eu fiquei curiosa pra experimentar também. Aí eu peguei um. Só um mesmo, foi 2 reais.
pra fazer, pra experimentar, tá bom? Aí aqui eu peguei um biscoito Maria de chocolate, tava de 6 reais, e mais dois biscoitos Maria, um de leite e um de chocolate, tava de 6 reais também, pra tomar café. 10 molhos de tomate, eu intercalei entre Bonari e esse aqui, peraí. Pronto, eu voltei, é que tava dando memória cheia. Aí eu intercalei entre Bonari e Estela Doro. Aqui, ó, porque esse daqui tava de R$1,19 e esse daqui tava de R$1,29. Aí eu intercalei, pra economizar também, né? Os dois são bons. Aí aqui eu peguei, gente, um milho verde, que é pra fazer... Ai, esqueci o nome do negócio. Mas é pra fazer... Uma coisa com milho, gente, eu esqueci o nome. Aqui é a maionese pra fazer patê. Dois leite condensado, que eu quero fazer um bolo decorado. É, 4 creme culinário da Damari. Um dueto de milho e ervilha, só eu que gosto. Um ketchup desse aqui grandão, tava na promoção. Aqui eu peguei, gente, 4 sardinhas raladas, tá bom? Tava na promoção também. Aí aqui eu já mostrei, não foi? Acho que eu já mostrei tudo, gente. Foi dessa parte do grosso, foi isso, tá bom? E agora o produto de limpeza. Ah, 3 leite também, tá bom? Essa compra deu um pouco mais salgada, gente, por conta do... das misturas que eu comprei, tá bom? Por isso. Prontinho, gente, agora pra finalizar, porém não menos importante, os produtos de limpeza. Como vocês sabem, eu não preciso de tanta coisa, né? Que eu disse a vocês que aqui tem. Então eu botei na nota água sanitária, que boa, né? Que boa é a marca, mas a gente sempre chama assim. Então água sanitária, papel higiênico, shampoo. Isso aqui nem precisava, gente, mas estava baratinho, então eu trouxe. Bucha, detergente, só precisava de um, eu trouxe logo dois pra economizar. Essas coisinhas aqui, ó, gente, não tava na lista, mas aí eu quis trazer. Que água oxigenada serve pra limpar as coisas. Aqui. Serve pra limpar as coisas também. Aí esse sabonete, gente, francês, tava na promoção. Fornesses, na verdade, né? Fanesses. Tava na promoção. Aí eu peguei 3. Já tem bastante aqui, mas eu peguei mais. E 700... Ai, meu Deus. E aí, como é que é? 1,5 kg, na verdade. 1,5 kg de sabão. Tá bom? Que deu 9 reais. Que levando 3, saia mais barato. Então, 1,5 kg de sabão em pó. Que eu tava precisando. Ah, e... Comprei logo, gente, o refrigerante do aniversário de Júlia. Renata, quando que vai ser o aniversário de Júlia? No final de setembro, gente. 25 de setembro. Só que, como eu já fui no atacado, então já comprei logo esses refrigerantezinhos. Eu vou fazer um bolinho pra ela, gente, na escola. Pra ela e os amiguinhos dela, tá bom? Eu não vou participar. Ela disse que não quer que eu participe. Então, vai ser pra ela e os amiguinhos dela. Eu vou encomendar o bolo. Ali no armário, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Pera aí, meu amor. Comprei. Aqui, gente, aqui no armário tem essas marmitinhas. Tá vendo que eu vou encomendar os salgados e os doces. Aí vou fazer as marmitinhas de salgado e doce. E vou encomendar o bolo. E vai ser isso, não vai ter lembrancinha nem nada. É só realmente o bolo, salgado e doce, pra ela bater um parabéns lá na sala de aula dela. Aí o refrigerante eu comprei assim pequenininho, porque aí não suja a escola com um refrigerante de 2 litros, qual é o nome, meu Deus do céu? Copo plástico e tudo mais, entendeu? Aqui dá um a cada criança e já foi. Tá satisfeito, entendeu? Então, comprei aqui 24, na sala dela são 20 crianças, então ainda tem 4 aí pra gente tomar dentro de casa. E comprei a vela já, né, porque sempre a gente esquece alguma coisa no dia do aniversário, né? Então a vela eu já não vou esquecer mais, porque eu já comprei. Só espero não esquecer ela em casa, né? Assim espero. E é isso, gente. Agora comenta aí, tá bom? Quanto que vocês acham que deu? Ó, comprei esses dois aqui, ó. Tá vendo? Dá o quê? 500 ml de cada, de shampoo e condicionador. Pessoal, agora eu quero que vocês coloquem aí nos comentários quanto que vocês acham que deu. Tô aqui com a nota, ó. Aí comentem aí, antes de eu mostrar pra vocês quanto é que deu tudo isso. Eu achei vantagem porque eu trouxe bastante mistura dessa vez, né? Trouxe bastante frango,
E bastante steak também. Aqui, ó. O frango. Aqui tem os steak. Os outros frangos eu deixei aqui embaixo, que eu já vou temperar. Aí. Tá bom? E também trouxe merenda, né, gente? Bastante iogurte, coisa assim. Então, eu achei em conta. Tirando aí que a minha base de gasto lá seria... Não vou falar. Põe aí nos comentários quanto que vocês acham que deu. Ó o tamanho da nota, gente. Ó. Quase metade de eu. E agora deixa eu virar, gente. Para o suspense. Deixa eu virar e mostrar pra vocês quanto é que deu tudo. Bora lá, gente. Pera aí, filha. Essas comprinhas todas, gente, deu R$444,54. Tá bom? Eu tive R$7,24 de desconto. Nas minhas contas era pra ter mais. Mas tudo bem, né? É que a gente não consegue parar pra ficar olhando preço por preço, né, gente? Então, é difícil. Mas eu achei um valor bom, sendo que eu trouxe bastante coisa e sendo que eu trouxe bastante mistura também. Então, eu achei um valor bom. E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Mais uma conquista, graças ao meu bom Deus. Porque quem me acompanha aqui sempre sabe que... Quando eu comecei a morar aqui, eu comecei fazendo compra do mês e tal. Depois teve uma época que eu passei muita dificuldade, né, financeira para comprar alimento, mantimento. E agora, graças a Deus... Só um minutinho, meu amor. Agora, graças a Deus, Deus está restituindo de novo, né, minhas condições financeiras para comprar os alimentos de cada dia. E eu espero que nunca, nunca mesmo falte nem na minha mesa e nem na mesa de vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Fui!